Então, portanto, nós estamos vencendo isso, o arbítrio. Esse arbítrio que faz com que o governo busque legislar, usurpando a função do poder legislativo através de resoluções, de portarias, de decretos. O governo que está açoitando a política de saúde mental, que é fruto da luta para superar os holocaustos brasileiros que os hospícios representam. Para fazer uso da palavra da tribuna, o deputado Carlos Jordi. Obrigado, senhor presidente. Eu ouvi atentamente a deputada que me antecedeu, e curioso que ela falou a respeito de usurpar competência por parte do executivo, mas se cala quando há usurpação de competência por parte do STF. Aliás, qual é o papel do STF? Qual deveria ser o papel do STF? A nossa Constituição, ela fala que os nossos poderes são independentes e harmônicos, e cada um tem uma função. O executivo, ele executa as políticas públicas, ele administra o país. O legislativo, ele legisla, ele fiscaliza. E o STF é o guardião da Constituição, que deve garantir que as nossas leis, que as políticas públicas adotadas no Brasil, elas não sejam inconstitucionais. Esse é o papel do STF. E, obviamente, que há o princípio dos freios e contrapesos, em que cada um desses poderes deve estar interferindo quando um poder está se exacerbando, está abusando, como acontece nitidamente por parte do STF. Mas veja só, o que aconteceu ontem, mais especificamente com relação àquela medida autoritária do senhor Fachin? Ele usurpou uma competência do executivo, ele fez com que a redução de alíquota, aquela medida que o presidente Jair Bolsonaro tinha feito para zerar a alíquota de importação de armas, de pistolas e de revólveres importadas, obviamente, ela fosse revogada a pedido do Partido Socialista Brasileiro. E qual é a justificativa? A justificativa é de que isso estaria colocando em risco a sociedade, uma verdadeira imbecilidade, uma burrice ou desonestidade. Porque, na verdade, o que se está fazendo é fazer com que o cidadão brasileiro que já tem garantia do porte, da posse ou os CACs, eles tenham que comprar da indústria nacional. Mas o que esperar desse cidadão que se chama Fachin? Ele foi o responsável, por exemplo, por impedir que no Rio de Janeiro as polícias pudessem operar, fazer suas operações durante a pandemia. E também é o responsável por fazer com que haja audiência de custódia para todos os tipos de prisões, também no Rio de Janeiro, estendeu também ao Ceará essa medida arbitrária. Bom, acho que fica claro aqui que o papel do STF não é governar. Fachin, se o senhor quer ser presidente da República, candidate-se na próxima eleição, ou então, se quiser relegislar, candidate-se ao Legislativo, ao Congresso Nacional, ao Senado ou à Câmara dos Deputados. Obrigado.